Como vocês já devem ter visto aí a galera comentando, agora na quarta-feira, feriado no Brasil, mas nós teremos mais um pronunciamento do Fed sobre alta de juros nos Estados Unidos. Parece que o mercado já deu por certo que agora em novembro serão 0,75%, né? 75 basis points de aumento, né? E agora a dúvida parece que é em relação a dezembro. Essa não será a última reunião do Fed nesse ano. Ainda teremos uma reunião 14 de dezembro. E até então, as apostas estavam dizendo que seria 0,75 também em dezembro. Mas, a princípio, as apostas viraram e agora acreditam que em dezembro a gente já vai ter uma diminuição 50 pontos base. desse ritmo de aumentos, né? E aí provavelmente serão só. O mercado agora aposta em 50 basis points. Então, quarta-feira, dia 2, feriado no Brasil, mas aguardem volatilidade, talvez. Reunião começa amanhã. Reunião começa O amanhã, resultado é na o quarta, resultado é né? na quarta. Mas assim, a gente fica muito, muito na expectativa de volatilidade e tal, mas parece que o mercado já sabe o que vai acontecer, então, dependendo, aí já depende muito mais do que o Jerome Powell vai falar, além de dizer que aumentou 0,75%, né? O que mais que ele pode falar em relação a como que está a economia dos Estados Unidos, e aí sim o mercado vai reagir de certa forma ao que ele pode trazer nas entrelinhas ali. Mercado vai subir, mano. Bola de Também cristal. acho, também acho. Fed não vai vir com uma patada. Cara, eles aprenderam. A gente já conversou sobre isso, né? Eles aprenderam com 2008, cara. Eles não querem quebrar banco, eles não querem quebrar, entendeu? Nem que demore mais e tal, mas. Cara, se vir 75 pontos, já tá precificado. Mercado não tem por que cair se vir 75 pontos. Só vai cair se vir um. Cara, muito difícil vir um. Agora, se vir meio, meu amigo, se vir 0,50, daí quem tá comprado tá. Quem não tá comprado, meu camarada, que daí o mercado vai subir, velho. Se vir Sim. 0,50, que eu acho também não, Eu acho tá? difícil, Eu acho difícil. difícil, mas se vir, né? Mas eu acho difícil. Bota a tela aí, ô Felipe. Vocês lembram quando é que eu desenhei isso? Ah, Na outra não. live eu desenhei isso. Foi na última live. No dia da última live, foi o quê? 15 dias. Olha como que ele tá seguindo, cara, a linha. Eu não mudei, tá? Eu não mudei, vocês podem olhar no meu Instagram, eu boto print disso aqui a cada 2 dias. Cara, ele tá certinho fazendo price action, tá? A análise que eu fiz do gráfico. Ah, Rubens, mais o macro, não sei o quê. Cara, eu não tô olhando o que que vai acontecer com o macro. Eu não consigo controlar o macro. Eu tô só olhando candle, resistência, suporte e olhando o gráfico. E desenhei isso no gráfico. Eu desenhei, eu acredito que foi aqui, ó. Quando ele bateu aqui, eu desenhei. E ele, cara, ele tá seguindo muito certo, assim. Só com análise gráfica, tá? Não levando em consideração o macro. Então, Fala em macro. esse é o S&P 500, tá? O Só queria Ricardo mandou mostrar. aqui falando de macro, só um detalhe. Que a inflação mundial pode atingir o pico ao final do ano, porém depois vem o mau resultado das empresas. Sim, é, assim, eu não acredito que a gente vai entrar no bull market. Bull market, cara, é no ano do halving. Se tu for pegar os ciclos de mercado do Bitcoin, o bull market ele começa no ano do halving, que é em 2024. A gente vai ter alta, vai ter baixa, talvez caia mais, talvez não caia tanto, talvez o fundo do Bitcoin, que é o que eu acredito, já seja os 17K mesmo. Pode ser que ele reteste ali, mas ainda a gente tem muita água para rolar ainda esse ano, ano que vem. É, acredito que ainda até ano que vem, até o Fed falar, cara, vamos começar a diminuir os juros. Daí, pô, já estão diminuindo os juros. Daí o mercado começa a se animar um pouco mais e tal. Mas a gente pode ganhar fazer uma valorização, ganhar uma grana aí no bear market. A gente pode fazer uns porcento aí no bear market se soubesse posicionar. Então, o que que eu estou enxergando agora, tá? De novo, esquece o que o Fed vai falar quarta-feira. Estou só olhando o gráfico. A gente está num caixote, né? Um caixote lateral. A gente estava trabalhando nesse range aqui, ó. A gente estava nessa lateralidade aqui, que ficou bastante tempo,
O mercado subiu um degrau e agora a gente está lateralizando em cima, certo? Pode voltar para esse range de baixo? Pode voltar. Só que o que está me deixando bullish aqui? Está me deixando bullish o seguinte. Média de 14 dias está passando para cima da média de 8 semanal, certo? Que essa média azul aqui, ela está rasgando para cima da média 8 semanal. Vamos ver no gráfico o que, quando que isso aconteceu. Aqui, média de 14, ela encostou e não rompeu para cima. O mercado desabou, certo? Aqui ela está querendo romper. Se ela rejeitar e ir, o mercado provavelmente vai vir cair aqui embaixo de novo. Vai vir aqui no fundo do gráfico, né? No fundo desse canal. Mas se ela passar para cima, ó, aqui eu marquei onde ela cruzou. Cruzou para baixo, o mercado cai. Cruzou para cima, o mercado sobe. Cruzou para cima, o mercado sobe. Então essas duas médias são bem interessantes. Ó. Aqui ó, a média azul cruzou para cima, a gente teve o rally de alta. Certo? Ah, Rubens, mas a média faz o mercado subir? Não. O mercado já está precificando, já tá, o gráfico já está andando e faz a média cruzar por conta disso. A média sempre é atrasada. Eu acho que testo os 17K de novo. 18,500, talvez não chegue lá nos 17, mas eu acho que repete assim. Eu acho que pode ir lá, mas não esse ano. É, quando? Talvez não esse ano, exatamente. Tá? Então, o que eu quero falar aqui com as médias, cara, é que assim, a média sempre é atrasada. Só que tu olhando o cruzamento da média, ele já tá falando assim, pô, já subiu daqui para cá. E a média tá cruzando. Se ela realmente cruzar e passar para cima e ficar em cima, a gente vai ter um respiro de alta. A gente vai... Aqui, ó, primeira resistência em 22.400. O mercado volta, vai testar o topo. Eu vou até deixar nesse gráfico aqui desenhado para a gente poder comparar na próxima live. O mercado ele pode estourar para cima, chegar aqui nos 22.400. Depois ele vem testar o topo dessa lateralidade. Depois ele rompe, esse vai para o próximo suporte, que é nos 23, vem testar de novo aqui. Cara, passou daqui, a gente vai lá em cima. O que, que é lá em cima? Lá em cima é um gap no mercados futuros da CME. Ficou um gap em 28 mil já há algum tempo, e normalmente esse gap é fechado. Só que pode demorar anos para fechar o gap, não quer dizer que vai fechar logo. Mas uma hora o mercado vai lá em cima fechar aquele gap. E se a gente tiver um respiro aí nas próximas semanas... Talvez eu acredito que até se o Fed der uma notícia legal, assim, não, nada que o mercado não está esperando, talvez a gente tenha aí um novembro, até metade de dezembro, até a próxima reunião do Fed, que é dia 14 de dezembro, talvez aí uma pernadinha de alta. E, cara, eu quero aproveitar essa pernada de alta. Estou exposto em BTC, né? 95% praticamente em BTC, que é mais seguro, digamos, é menos arriscado fazer isso. E vamos ver, tudo vai depender agora, falar de gráfico agora sem ter saber o que o Fed vai fazer é bem difícil, né? Porque o mercado pode surpreender a gente. Mas esse é o price action que eu estou seguindo, vou seguir ele e mantenho comprado. E se cair agora, se realmente o mercado vir para baixo, não acredito em romper esse canal aqui de baixo, que está ali nos 18.500, 19K, eu acho que esse ano ele não rompe. Tá? A gente estava num canal aqui em cima, esse canal replicou aqui para baixo, ele começou a trabalhar nesse canal. E olha que interessante aqui, o canal, se ele romper para cima, ele romper para cima e começar a ir para cima, normalmente ele vai testar metade do canal, que é justamente na região do gap do mercado da CME, dos futuros. Então, uma coisa liga a outra, entendeu? Aqui é um ponto bom para o mercado buscar, por ser o gap do mercado futuro e por ser a metade do canal, desse canal que a gente está seguindo aqui há bastante tempo. Há bastante, acho que desde o começo do ano a gente está seguindo esse canal. Então é basicamente isso. Agora esperar o que o Fed vai nos trazer. Cara, eu acho que se realmente amanhã vier uma alta de 0,75 e para dezembro já vier 0,5, a gente vai ter um Natal feliz. Se vir 0,75, eu acho que o mercado vai se animar. O mercado vai subir. Talvez ali, fechando o ano nos 30K. Até vir o resultado da... Estava até olhando o dólar aqui. O resultado das empresas começo do ano. Sim. Que daí vai começar a vir bomba. Daí que o mercado começa... referente ao último trimestre, né? O quarto trimestre. Exatamente. Daí vem a questão.
Ah, daí o mercado vai subir, depois vai vir os resultados, o mercado vai cair. Já cai um pouco por conta dos resultados, já cai um pouco a galera fazendo lucro, porque, porra, a galera fez dinheiro, né? Então começam a realizar lucro, e daí é onde o mercado cai. E para quem esperava que o dólar ia bater R$ 6 hoje, ó, surpreendeu todo mundo. É. Tava 5,30 ontem. Tava Mas 5,30, hoje já caiu. calme, sem exaltação. Um dia de cada vez, um cano de cada vez. Quem Ah, quiser vamos ver. comprar, compre. Quem não tem nada, compre. Compre dólar, compre Bitcoin. Sabe o que eu vejo? Eu vejo muito. Compartilha de novo, Felipe. Eu vejo muito assim, cara. Olha o candle mensal, como é que ficou, cara. Olha essa sombra de venda aqui, ó. Cara, ficou um martelinho bonito no mensal, cara. Isso aqui é um sinal muito bullish, muito bullish. Tá? Tipo, se não fosse um outro contexto, ah, não tá acontecendo nada no mercado macro. Cara, isso aqui era uma barra de entrada, assim, ó. Pode entrar 100% porque esse negócio vai lá para cima. Só que a gente tem que entender o contexto, né? Então, não dá para se precipitar assim, né? Deixa pra gente fazer o risco e vocês ficam, né, na maciota, tal. Né? A gente compra 100%, se der boa, deu boa, se não der boa, a gente segura o rojão. Olha, eu acho isso aqui muito interessante que o Ronei falou, cara. Que me É. conforta achar que ano que vem teremos lateralização e vai me dar um tempo para acumular um pouco mais até o próximo market. Assim, eu Exatamente. não posso te falar isso por experiência própria. Eu não tava aqui no último bear market, mas pelo que a gente vê, né, acho que a gente também tem que aprender com a experiência dos outros, que a gente segue, que a gente assiste. É, ao mesmo tempo que isso pode parecer pra gente que é, pô, vai ser maravilhoso, vai ser lateralização infinita para eu comprar mais, é justamente nesse ponto aí que muita gente vai desistir do mercado. É testar a paciência do cara até o ponto que ele chegar e falar assim: essa merda nunca mais vai subir, tô saindo fora, tchau. O pânico, né? Dá aquele pânico Exato. geral, né? E Isso não isso é aconteceu ainda. necessário, isso não aconteceu, né? Isso é saudável, digamos assim, para o mercado. Então, infelizmente, a gente está vendo um momento ainda de, assim, estamos aqui no bear market e tal, mas é muita gente falando de altcoin, é muita gente comprando shitcoin. Cara, a Doge passou a Então, Cardano, mano. exato. A Doge Eu passou a Cardano, fiz. porra, velho. Exato. Deixa eu pegar aqui o CoinMarketCap, cara. Só um adendo também em relação ao negócio que o Ronei Lógico, mano. A falou. Dogecoin passou Solana, Cardano, Polygon, pouca dote, mano. E a Shiba Nossa, tá vindo mano. atrás, cara. Ou Santo até. Elon Musk. Tem que dar uma quebrada nessas coisas É de porque ele meme. comprou o Twitter, é só isso. Sim. Mas, porra, né? Se tu pensar que uma moeda meme passou moedas com fundamento. É um mercado especulativo. Mas a gente tá. Eu nunca mais tinha olhado com o CoinMarketCap assim, a gente tá com bastante dólar, Stablecoin, né? né? É, Tem que bastante ser. As stables sempre stablecoin. estiveram em cima. É, mas o Sempre, né? mercado bull não, o mercado bull elas vão para baixo, o pessoal compra cripto, né? Então a gente tá com muito capital em cripto que ainda não está em Bitcoin, Ethereum, não tá nas moedas, tá em stable, né? Ou seja, quem deixa em cripto é porque quer que isso vire cripto. Não tirou para moeda fiat, né? É, isso Então, é bom, cara, isso é bem a importante. hora que o mercado der um sinal de alta, mano, começa esses Tether, essas USDC, essas BUSD, tudo virando Bitcoin, Tudo virou Ethereum, Bitcoin. Cardano e coisa arada. E, cara, ninguém segura, velho. Ninguém segura. Tu sabe que quando o negócio inventa de subir, cara. Mas não tô falando, não é bull market, mas a gente pode pegar uma altinha. Eu vejo a galera desesperada quando sobe um pouco, cara. Sobe 10%. Cara, meu, tem que comprar agora. Por que que eu não comprei antes? Mas daí quando tá barato, a galera não quer comprar, tá ligado? Então, a minha última compra foi em 18 e 19.500. Eu estava esperando o mercado andar e comprei em 19.500. Comprei aqui até o marco. Cara, uma dica boa, cara, marca tudo no gráfico. Cara, eu gosto de marcar tudo no gráfico. Para que eu vou ficar olhando o preço? Eu boto aqui uma linha, ó, comprei aqui. Pronto, agora o preço chega ali. Eu sei que está chegando meu próximo preço de entrada, entendeu? E eu vou marcando tudo no gráfico. Eu acho que é a melhor forma de se organizar. Então. Eu comprei aqui, vou esperar valorizar, vou ver o que vai acontecer e estou exposto, tranquilão.